Olha aí, olha o sinal de alcança lá. Ele parou lá. Ele deu a maneirada. Vamos ver se vai. Eu vim contando com o aplicativo. Eu acho que ele tá perdido. É porque quase não pega a gente aqui, né? É, mas... eu acho que ele não é da linha. Que ele parou, pra... ele saiu de lá do retorno do Extra, do antigo Extra. Ele entrando de novo no Grande Alu. Aqui deram um toque pra ele. Ele tá vindo atrás de mim, como é parelheiro. Ele tá me acompanhando. Que merda aqui da linha. Sim, deve estar cobrindo o fome, né? É. Hoje é feriado. Ele dá uma maneirada. Vamos ver se vai se pegar ele, aí eu passo se ele quer. Vila Mariana.